Oi gente, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Como já devem ter reparado pelo título, hoje temos mais uma maquiagem inspirada em personagens da Disney. Desta vez é da Branca de Neve. Vocês já sabem que eu dei sempre esta pequena introdução antes de começar para a maquiagem em si, para saberem qual é que é o personagem e quem é que sugeriu. Neste caso foi a Matilde Palmela que sugeriu a Branca de Neve, portanto aqui estou eu a fazer a nossa Branca de Neve. Portanto, se querem saber como é que eu fiz esta maquiagem inspirada na primeira princesa da Disney, continuem a assistir. Vamos começar com esta paleta da Patricia Bright em parceria com a Makeup Revolution e vou usar uma sombra do tom da minha pele para usar como base de sombras. Vocês sabem que eu faço sempre isto e sim, gente, eu já tenho a pele feita. Agora vou usar a paleta do James Charles com o Morphe e um tom assim meio amarelo queimado, mais ou menos. Eu não sei descrever muito bem esta cor, mas eu acho que é uma cor muito boa de transição, então vamos aplicar no côncavo. Depois vou com este amarelo mate super chamativo e vou com um pincel achatado aplicar em toda a pálpebra móvel. Neste passo é preciso vocês perderem algum tempo porque querem que a sombra fique o mais compactada possível e uniforme, não querem que fique zonas mais escuras nem zonas mais claras, portanto percam bastante tempo aqui. Agora vou com uma sombra iluminadora assim num tom mais a puxar para o dourado e aplicar abaixo do arco da sobrancelha para dar assim uma iluminaçãozinha e agora vamos esfumar tudo para ter a certeza que não ficam linhas demasiado marcadas porque nós não queremos isso. Agora vou com esta sombra vermelha da paleta da Patricia Bright e aplicar na raiz das pestanas inferiores, aplicar várias camadas desde uma ponta à outra do olho para ter a certeza que fica um vermelho bastante vibrante. Agora vou com esta máscara de pestanas azul cingente e vamos usar como eyeliner. Eu não tinha eyeliner azul, portanto, como tinha uma máscara, usem isso. Se vocês tiverem máscaras azuis, usem e abusem e façam eyeliners com máscara, que foi o que eu fiz. Depois vou com esta sombra azul só para dar um bocadinho mais de azul aqui à coisa, porque eu achei que só a máscara em si não ficou azul o suficiente, portanto reforcei um bocadinho com a sombra azul e até agora está assim. Agora vou com uma sombra em gel neste dourado amarelado, é assim um amarelo bem vivo, mas a puxar para o dourado. E vou aplicar no cantinho interno do olho, ali num triângulozinho, bastante para ficar assim um olhar bem diferente e brilhante. Porque tendo em conta que a Branca de Neve é muito de amarelos e azuis e vermelhos, nós estamos a manter estes tons. Vamos aplicar também mais ou menos num terço do olho, do cantinho interno até um terço do olho mais ou menos, só para não ficar tão mate e dar um bocadinho mais de brilho. Agora vou utilizar este lápis azul escuro, vocês podem usar azul escuro, azul claro, neste caso usei azul escuro porque acho que até era uma cor bastante parecida com o meu eyeliner e estou a aplicar na linha d'água só para dar assim um bocadinho mais de cor e manter a coisa mais harmoniosa. E os olhos agora estão assim e vamos pôr uma máscara assim no instante, vocês podem usar a máscara que quiserem, portanto é irrelevante. Agora vou usar esta paleta aqui da Revolution e este blush num tom alaranjado para aplicar nas minhas maçãs do rosto, dar assim um ar saudável à la Branca de Neve. E eu acho que este blush até é bastante parecido ao blush que colocaram na animação, portanto eu acho que se enquadrou bastante bem. E com a mesma paleta vou com este iluminador douradão aplicar nas zonas que vocês sabem que eu costumo aplicar o iluminador, na zona ali das bochechas, no nariz, no arco do cupido, deixar a pele bastante iluminada e com um tonzinho dourado para ir buscar todas as cores que a Branca de Neve tem na sua roupa. E obviamente que Branca de Neve tinha de ter um batom vermelho chamativo, eu vou usar este da W7, porque Branca de Neve não é Branca de Neve sem um batom vermelho, o mais vermelho possível. Portanto sim, ficou assim a maquilhagem, eu gostei bastante, nunca tinha feito nada deste género e acho que o eyeliner azul fez totalmente a diferença. Confesso que neste preciso momento está-me a dar uma vontadezinha de voltar a fazer esta maquilhagem, mas digam-me o que é que vocês acharam, subscrevam e vemo-nos no próximo vídeo. Tchau! See your stars, the dark gets enough.